Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. Nós estamos falando sobre ambição e voracidade e já vemos que as duas têm em comum a possibilidade de nos empurrar para ir atrás de mais coisas. Mas elas têm uma diferença que é fundamental, que é a seguinte: na ambição, você está lá tentando ir mais longe. Pode ser ganhar mais dinheiro, pode ser tentar ser mais feliz, pode ser comprar coisas, pode ser ter mais poder, seja o que for, né? Mas você está lá envolvido neste processo de ter mais. Na voracidade, você já está condenado de saída a nunca ter tudo que vai te parecer suficiente. E este é o grande drama da voracidade, que a gente fala mais amanhã.